Mas nada de truques sujos. Gosta de branco? Tem certeza? Ah, eu tenho. Treinou bem. O que que foi? Será que eu posso perguntar se ele está bem? Se você insiste. Você está bem? Muito bom. Pego você. Pronto?
Sorria. Sabia que você fica muito bonito quando ri? Acho que foi por isso que você perdeu. Não foi? Viu? Melhorou. Você está pronto? Levanta. Não fique triste. Seja feliz. Ei, já chega. Ei, levanta! Senhor, vamos, de pé! Senhor, levanta. Senhor, o senhor levanta. Está bem? Levanta, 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 levanta! Levanta. Ah. Está muito machucado? Ah.